E aí, pessoal, beleza? Primeiramente, venho desejar aqui de todo o coração um forte abraço bem apertado a todos vocês que curtem Memória Sobrenatural, correto? Tá? Pessoal, é o seguinte, fui fazer uma filmagem lá em Joinville, Santa Catarina, tá? Tive o prazer de estar conhecendo o Chamos, o Ferpa, correto? Cara, são pessoas muito especiais que vão ficar eternas aqui no meu coração, tá? Me tornei assim, eles se tornaram pra mim irmãos, irmãos mesmo, porque são pessoas muito, mas muito bacana. Foram hospitalidades muito, muito boas que eles me deram. Foi uma hospitalidade muito bacana. O carinho deles, cara, o Chamos foi me buscar até a rodoviária. Passamos o dia todo lá, sabe, batendo um papo, conversando. Agradeço muito, Chamos. Cara, aliás, tá? O link do canal dele vai estar aqui na descrição do vídeo, correto? Eu agradeço ao carinho, agradeço a hospitalidade, tá? Cara, muito bom, ganhei uma camiseta dele que eu fiquei assim, cara, muito bom. O Ferpa também na casa dele, cara, nossa, batemos um papo, tiramos umas fotos, fizemos uns vídeos lá, que aliás me deram até a permissão de eu estar postando, vocês vão estar vendo aqui, tá? Eita lasqueira, seus tanga frouxa, olha quem tá aqui hoje, ó, ó, ó. Chamos. Salve, pessoal. Estamos aqui conhecendo o estúdio do Rafael Ferpa hoje, aí, nessa tarde de sexta-feira 13, hein? Sexta-feira 13, e olha que a surpresa aqui. Opa! Tamo junto com todos vocês. Feliz por estar conhecendo todos aqui. Todos estão no meu coração. Galera, Chamos, Ulisses Deadline. Eles gravaram, vocês gravaram ontem, né? Gravamos um vídeo tenso. Não, na verdade foi hoje, 13 horas. Madrugada. Madrugada. Eu não tive a oportunidade de gravar porque aconteceu uns problemas, mas logo eu vou estar gravando aí, beleza? Não com o Ulisses, mais pra frente a gente grava. Beleza? Um abraço pra vocês aí, quem quiser, ó, vai lá no canal deles e assiste o vídeo, hein? Nos dois canais, pra dar aquela força. Um abraço, é nóis! Então, eu tenho a agradecer muito, uma cidade muito bacana, certo? O vídeo foi pancada, beleza? E espero que vocês curtam aí pra caramba, correto? Olha, Chamos, Ferpa, vocês estão aqui, ó. Um forte abraço e espero estar gravando mais com vocês algum dia. Aí tem mais, hein? Sem esquecer aqui, ó. Deixar também um forte abraço aqui pro João do Cabecê, a todos eles lá, beleza? Pelo carinho, tá? Pelo vídeo que ele pediu, que ele me ajudou lá. Bom, beleza? Tamo junto com todos aí da Cabecê, todos estão aqui no meu coração. Curto vocês pra caramba, agradeço o carinho de todos vocês. Tamo junto aqui com o Ferpa, com o Chamos. Bom, tô conhecendo o pessoal aqui, gente boa, que vai sempre ficar eterno no meu coração. Tamo junto. Opa, opa, opa! tamo aqui no estúdio do é Rafael nóis, Ferpa. Aqui, um abraço aí pra você e pra galera aí da Cabecê. Tamo junto. E a... Aí, só isso. Não sabia o que falar mais. Salve, João. Tamo junto aí toda a equipe Cabecê. E é nóis, hein? Valeu! Beleza, eu agradeço ao carinho de todos vocês. Cara, é uma união muito boa. Agradeço ao Chamos, ao Ferpa e o João do Cabecê, todos do Cabecê também, beleza? Todos vocês estão aqui no meu coração, você pode ter certeza.
Um forte abraço de Ulisses Deadline, com muito carinho. Tamo junto. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E chamos. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? E dessa vez, estou aqui com um amigo, cara, uma pessoa muito especial. Estou muito feliz de estar vindo aqui gravar com ele, correto? É uma pessoa muito bacana, estou aqui com o Chamos, tá? Chamos, fala alguma coisa pra galera aí, cara. Salve, pessoal, pra mim é um grande prazer estar conhecendo essa fera aqui pessoalmente, estar gravando um vídeo com ele. E muito obrigado, enfrentou 12 horas no mínimo de viagem para chegar aqui em Joinville e gravar esse vídeo comigo. Então quem tem que te agradecer sou eu, cara. E eu trouxe esse presente aqui para ti, a camisa oficial aí do canal, para te dar de presente aí e levar lá para São Paulo a marca do Busca Sobrenatural também. E mandar um forte abraço aí para todo mundo que é inscrito aí do Memória Sobrenatural, essa grande fera aí, Ulisses Deadline, que a gente vai fazer um vídeo top hoje para vocês aqui nesse local assustador. Aí, pessoal. Cê é louco, cara. Tá aqui, ó. Tamo junto, irmão. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, é isso aí, pessoal. Como eu sou convidado aqui, certo? Eu vou estar indo na frente, correto? Pode ir, fica à vontade. Certo? Fica à vontade. É isso aí, pessoal. Aí, ó. Só nós dois aqui tá entrando, correto? Vamos cair pra dentro. Vamos lá, Chamos? Vamos lá. Muito cuidado aqui, pessoal, porque o chão está bem liso, correto? Bem úmido, tá? Viu alguma coisa lá? Cara, você tá vendo que tá saindo fumaça da minha boca, cara? Tô com o calor que eu tô sentindo? Verdade. Olha isso, ó. Ó. Cara, é o sentimento aqui do local. Mas a gente vai cair pra dentro, certo? Isso aqui é coisas que muita gente não vê, porque como eu gravo sozinho. Bom, quando eu entrar aqui, eu peço uma coisa pra você. Não se distancia de mim, tá? Por precaução de alguma coisa. Beleza? Tanto um pode estar ajudando o outro. Certo. Correto? Cara, você é louco. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, saiu aqui na minha frente, você viu? Você viu? Cara, vamos cair pra dentro. Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Cara, que lugar é esse que você me trouxe, cara? Você é louco? Pancada aqui, hein? Olha, pra ser sincero, eu ainda não me arrepiei aqui. Mas dá pra sentir que não é bacana o local. Bom, pessoal, aqui segundo o Chamos aqui, ele passou pra mim, correto? Que morreram muitas pessoas aqui, ainda quando trabalhavam aqui, correto? Eu acredito que... Cara, às vezes eu vejo umas coisas estranhas pra caramba, você não tem noção. Eu acredito que muita coisa tem aqui, certo? Principalmente porque os vizinhos reclamam aí de barulho. Opa, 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 opa. Silêncio, né? Silêncio. Bom, vamos se aproximar por aqui, ó. Cara do céu, que clima tenso aqui dentro. Olha o silêncio.
minha nossa, cara, você é louco, cara. Ai, minha... Cara, olha aquilo. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada naquilo balançando. Dá uma olhada naquilo balançando, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, velho. Dá uma olhada nisso, mano. Opa, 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 opa. Aqui, ó. Aqui, cara, eu vi um negócio passar pra cá, ó. Me segue. Me segue. Pra cá, ó. Cara, a hora que eu fui olhar pro lado pra ver você, cara, eu vi um negócio passando pra cá, ó. Ai, minha nossa, cara, que é isso? Dá uma olhada aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, você viu isso, cara? Eu falei pra você, o negócio é louco, velho. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, tem que tomar cuidado aí, ó. Entendeu? Não é bacana que se um negócio desse voa na gente, cara, não é legal. Eu já passei bastante coisa que é pancada, irmão. Certo? Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, você tá vendo, cara? Olha isso, ó. Tem uma olha isso. Aqui, deixa eu diminuir minha luz. Olha isso, ó. Isso aí são pessoas que vieram aí, certo? Você pode ter certeza que estão tentando fazer comunicação com alguma coisa ou estão usando pra alguma coisa aqui, tá? Por isso, mas é vela vermelha isso aí, né? Ah, vai, tem duas, uma preta e uma vermelha. Sim. Eu vou fazer o seguinte, eu vou estar acendendo elas. Opa, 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 opa. Eu vou estar acendendo elas aqui, correto? E eu vou pedir, eu vou fazer uma invocação aqui pedindo pra o que é que esteja aqui nesse local, certo? Eu vou começar acendendo a vermelha, certo? E eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? A entidade que esteja aqui, maligna, o que é que esteja aqui? Eu peço nesse momento que vós se manifeste aqui nesse local, correto? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse local, nesse momento. Cara, opa, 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 opa. Cara, que dor no meu estômago, velho. Cara, você escutou isso, mano? Cara do céu, você é louco, velho. Eu tô falando pra você. Opa, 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 dá uma olhada nisso, cara. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço a entidade maligna que esteja aqui. Eu peço que vós se manifeste nesse momento. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, você viu isso, mano? Você viu isso? Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, velho. Cara, ai! Ah! Que foi isso? Cara do céu, cê é louco, cara. Eu tenho certeza que veio dali, ó. Cara do céu, cê é louco, cara. Eu tenho certeza que veio dali, ó. Opa, opa, opa. Cara do céu, que é isso, cara? Esse bagulho correu pra frente, Luiz. Cara, que isso, você viu, cara? Eu falei pra você que o negócio é forte, cara. Cara, opa, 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 cara. Eu tô tendo sentimento pra cá. É aqui, ó. Vem. É aqui, cara. Você pode ter certeza. Cara, que sentimento é esse, velho? Opa, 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 opa. Minha nossa, cara do céu, você é louco, velho. Opa, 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 cara, eu vim passar pra cá. Cara, eu tenho certeza que eu vim pra cá. Ai, minha nossa, cara do céu, corta, vai. Cara, você é louco, cara. O negócio acertou em mim, velho. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. E o Chamos com Busca Sobrenatural. Cara, vamos aí, vamos aí. Vamos aí. Cara do céu, você é louco, cara. Começou a chover, velho. Thank you.
mais forte, eu não posso fazer.